O vereador Marquinhos Souza, que é líder do governo aqui na Câmara de Bauru, esclarece sobre mudanças no planejamento e na escala da coleta de lixo em Bauru durante os finais de semana e feriados. Vamos acompanhar. O assunto que predominou, né, no final de semana na nossa cidade foi a não coleta do lixo no sábado, feriado nacional. A Indurbe achou por bem, por conta do um estudo que ela tem, da quantidade de lixo que é recolhido aos sábados, achou por bem não fazer a coleta nesse sábado feriado como um teste. Porque os números que eles têm é que a coleta aos sábados, ela cai já aproximadamente 50%, e quando é um sábado e feriado nacional, quando o comércio não funciona, cairia mais 50% desses 50%, ou seja, faria a recolha de aproximadamente 25% do que faria num dia normal. E por conta disso foi feito esse teste e também foi aproveitado para fazer a manutenção preventiva na frota, como lubrificação e pequenos consertos. E agora, acho que é importante a gente tranquilizar a população de que isso foi feito excepcionalmente neste sábado de feriado, que todos os outros sábados, que todos os finais de semana continuarão com a coleta normalmente. E que, se nós tivermos um outro feriado nacional, que caia num sábado também, haverá a possibilidade da rediscussão, se não suspender a coleta como foi feita nesse sábado, mas talvez da diminuição de carros, até por conta do volume menor que foi apontado aí pela instituição Indurbe.